Olá, tudo bem com vocês? Começando, mais esse vídeo para o nosso canal. Eu sou a Emilene e vocês sejam todos muito bem-vindos no nosso cantinho de gratidão. Cada um tá aqui, cada um tá chegando, prestigiando, tirando seu tempinho para nos, prestigiar, assistir nosso conteúdo. E hoje, a organização da geladeira, como eu organizo minha geladeira, como eu deixo a minha geladeira sempre organizada, tá? Vou mostrar a compra que eu fiz no vídeo anterior, do Hortifruti. Vou mostrar aqui, como eu organizo e vou mostrar como a geladeira tá agora. Vou filmar lá. A geladeira tá assim, Sempre eu mantenho assim organizada, tá? Aí eu vou mostrar pra vocês como ela vai ficar. Aqui ficam os ovos, a bandeja coloca os ovos aqui. As margarinas, mortandela, deixo tudo aqui. Aqui eu coloco os frios maior que eu vou utilizar na semana, no cardápio da semana, tá? Vamos organizar agora, tá? Eu organizo nesses potes aqui, ó, de sorvete. Minha cachorrinha tá batendo ali. Tá, ó, organizo aqui dentro. Certo dia, Abraão se levantou, ouvindo a voz do meu Senhor: prepara o teu filho Isaque. E Abraão, servo humilde e fiel, levanta o seu filho Isaque, cumprindo a ordem de seu pai. Um certo dia, Abraão se levantou, ouvindo a voz do meu Senhor: prepara o teu filho Isaque. E Abraão, servo humilde e fiel, levanta o seu filho Isaque, cumprindo a ordem de seu pai. E Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá, o cordeiro Deus proverá. Não vai faltar, não vai faltar o que ele prometeu, ele nunca falhará. Certo dia, Abraão se levantou, ouvindo a voz do meu Senhor: prepara o teu filho Isaque. E Abraão, servo humilde e fiel, levanta o seu filho Isaque, cumprindo a ordem de seu pai. Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá, o cordeiro Deus proverá. Não vai faltar, não vai faltar o que ele prometeu, ele nunca falhará. E o anjo do Senhor falou a Abraão: não faças tal coisas, pois eu sei que temes a Deus, e o cordeiro está perto de você. O teu Deus irá fazer o que ele prometeu. Deus proverá, Deus proverá, Deus proverá, o cordeiro
Ele nunca falhará. Então ficou assim, ó. Organizei desse jeito. Coloquei tudo nesses potes, tá? Ficou alto assim, porque eu vou tirar um pouco pra deixar fora. Pra madurar mais rápido. A geladeira não madura muito rápido. E as carnes, ficou aqui a carne de frango da semana, de porco, né? E a salsicha. Esse é do sítio que veio. Vamos ver como ficou, né? A geladeira organizada. Olha só. Aqui eu deixei o frango, né? O filé pra semana. E aqui eu deixei a salsicha, né? Que fica, né, pra usar durante a semana. Aqui ficou os ovos, né? Que tinham mostrado. Ficou assim as margarinas. Que quando tem promoção a gente compra, tá? A de lata cheia, igual a mortandela, que a gente gosta também. Requeijão deixei aqui. E aqui embaixo ficou assim, ó. Aqui fica banha. Eu conservo banha na geladeira, tá? E aqui doce de leite vem do sítio. Fica aqui. Eu deixei as bananas aqui, né? A maçã. Como a promoção da laranja tava bem boa, eu comprei bastante laranja e ficou nos dois potes, ó. Pote maior ou menor, né? Deixei aqui embaixo também. Essa é pocã que veio do sítio. Tem 3, deixei aqui. E aqui ficou o caqui. E aqui embaixo ficou assim, ó. Né? Ficou faltando espaço, ficou sobrando espaço, né? Aí que quiabo vem do sítio, né? Já tinha cenoura, ficou a batata, o chuchu, cebola, porque não tava na promoção, eu não comprei, então pra semana dá tranquilo, né? Eu uso bastante, então não muito também, né? A banana eu deixei um pouco aqui, porque não coube ali. E aqui a corinha do porco que veio do sítio. Né? E aqui chocolate, como eu não como. Eu tenho que levar pra minha avó, que é presente da minha avó. Ganhei do Dia das Mães. Aqui ficou assim o chocolate. Isso aqui é produtos abertos. Eu deixo aqui dentro, ó. Tem pra usar, né? E assim ficou assim, ó. Esse é o molho de pimenta. Eu conservo aqui na geladeira, que tem receita no canal. Aqui é açúcar mascavo e aqui o suco maguari. Anda aqui. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E aqui tá muito frio, viu? Muito frio mesmo. Quase geando. Pensa, a temperatura baixou bastante aqui no sul Mato Grossense. Mas estamos aí, né? E espero que vocês tenham gostado, né, desse conteúdo, como eu mantenho minha geladeira sempre organizada. Espero que seja um conteúdo útil para vocês, né? Que se inspiram também, para manter sempre a nossa geladeira organizada. Não precisa de muito, né, para nós mantermos. Prende potes de sorvete, né, que às vezes a gente descarta e a gente usa como, né, agora se você quer comprar, né, organizadores, né, aí eu no momento não pretendo comprar organizadores, eu uso tudo que eu tenho, né, que são potes de sorvetes. E até aqui o Senhor nos ajudou e até o próximo vídeo. Fui!